Conexão. Quanta gente bermuda com isso? Você tem que ver com a bermuda com isso? Bermuda com isso? Tenta vir de meia, toma as quantas vir de meia. Eu tô de meia, mas a minha é meia. Já que tá de bermuda, tenta ser de 20 meia, certo? Mas a minha tá de meia. Eu tô aqui, ó. Tá, eu só tô falando. Não tô pedindo desculpa de ninguém. Sabe por quê? Só um comentário. Você vem aqui, pelo menos na minha segunda pessoa, é de inseto. Inseto pega a gente aqui hoje. Vai proteger. É por isso que eu estou falando. Comprar aqui. Bandeira. É. O observador, né? Gabriel. E. Rodrigo, não sei se é amigo. Ô, Rodrigo. Vai aprender? Rodrigo e Gabriel. Gabriel comanda.